paróquia São Caetano, não é? É pertencente a essa região de missão que é o Vale Paraopeba, região episcopal Nossa Senhora do Rosário, não é? Tem a sua maior riqueza, nós costumamos dizer isso, nós padres, nas nossas reuniões, que a maior riqueza do povo do Vale Paraopeba é a sua fé. A sua fé. É claro que nós estamos no entorno de uma natureza muito exuberante, com muitas nascentes, serras, o verde, né? Tudo isso faz parte da vida do povo do Vale Paraopeba, né? E a fé. A fé, então, está muito interligada com a questão do jeito que o povo vive aqui no Vale do Paraopeba. A importância da fé, eu acho que jamais podemos deixá-la perder, essa religiosidade, a tradição, tá? Mesmo que você crie situações que acha que não tem razão de ser, mas a tradição são histórias das pessoas que construíram para que nós estivéssemos hoje aqui com essa evolução que estamos. E isso é de uma importância muito grande. A imagem de São Caetano, essa imagem tricentenária que chegou aqui no Vale Paraopeba em 1706, trazida pelos portugueses, não é? Ela é um marco histórico, não é? Histórico e também espiritual para o município de Moeda. Essa imagem, ela nos diz o quanto que nós precisamos preservar as nossas tradições, toda a memória que os nossos antepassados, aqueles que vieram antes de nós, construíram, né? Essa igreja que nós estamos aqui já é a terceira igreja. Tinha um salãozinho antes, depois foi feita a ermida pelos portugueses quando eles vieram trazendo a imagem, e essa já é uma terceira construção. Então, por aqui, neste templo, já passou inúmeros fiéis, né, que já se encontram junto de Deus. Então, uma história que precisa ser preservada, né, precisa ser guardada, uma memória afetiva e também espiritual. A festa de São Caetano acontece todos os anos no dia 7 de agosto. Ela é precedida de uma novena que inicia nos fins de julho, né, sendo que o primeiro domingo de agosto, propriamente dito, todos os anos, primeiro domingo de agosto, sexta, sábado e domingo de cada ano, no mês de agosto, que é a festa maior. Sendo que o dia 7, cai a ele o dia que cair, não é? Tem a missa também aqui na comunidade. Quando eu era novo, quando começava as rezas de São Caetano, a gente ficava aquela emoção, aquela ilusão, os dias todos, os 9 dias, depois do dia da... quando terminava a festa, mas dava uma tristeza na gente, falava, nossa, só o ano que vem agora que nós vamos ter a festa de novo. Dá vontade até de chorar, tanto que a gente gostava. Eu também tenho essa memória da tristeza, assim, a hora que acabava a festa de São Caetano, porque é o que tinha. A gente vinha, era bom demais, roupa nova para ir à festa de São Caetano, sapato novo. Aí acabou a festa, imaginar que vai passar um ano. Muito tempo, né? Só fazia roupa nova na festa de São Caetano. A outra coisa que eu estou levando aqui, que é muito interessante, é porque enchia de gente aqui, mas era muita gente. Não tinha um carro, todo mundo vinha a cavalo ou a pé. Amarrava animal para desses matos fora, para tudo enquanto é lado. E o outro resto do povo vinha de longe, do Coco, do Suzana, vinha de longe, vinha a pé, tinha um rego d'água ali embaixo, eles vinham caçados com um chinelo, com uma palavra, é precata, o que tem no pé, e chegava lá, tirava o que tinha, lavava os pés, caçava o sapato para chegar aqui. Aqui na comunidade São Caetano, né, aqui na Moeda Velha, existem duas igrejas, a igreja de São Caetano, que é o padroeiro paroquial, padroeiro de todo o município de Moeda, e na parte de baixo da comunidade tem a igreja também de Nossa Senhora das Graças, que tem mais de 100 anos a igreja. Aqui na igreja de São Caetano, nós temos a missa todos os primeiros domingos de cada mês, às 7 horas da manhã. Depois, ao longo do mês, acontece aqui também adorações ao Santíssimo, também a reza do Santo Terço,
E na outra igreja, aqui na comunidade, na igreja Nossa Senhora das Graças, né, tem a missa também lá, sempre nas terceiras sextas-feiras de cada mês, né, às 19 horas. A paróquia de Moeda é uma paróquia muito piedosa. O povo é muito piedoso, é um povo que reza muito, é um povo muito acolhedor, hospitaleiro. Nós estamos a uma hora de Belo Horizonte para quem vem de carro, para quem vem de ônibus, né? Para quem vai de ônibus daqui para a capital mineira, uma hora e meia, dependendo do trânsito, até duas horas. Mas em uma hora a gente chega à capital, não é que não estamos assim muito longe, muito ermo, não, por assim dizer.